Hoje, no Palácio do Planalto, a presidenta Dilma Rousseff participou do tradicional café da manhã com jornalistas e falou sobre economia, reforma política, investigações da Polícia Federal e nomeação dos novos ministros. A presidenta Dilma Rousseff afirmou que vai consultar o Ministério Público sobre as indicações que fizer. Acredito que até o dia 29 eu pretendo ter mais dos quase os ministros todos indicados. Não vou te dizer o dia, porque eu posso fazer em várias levas, duas levas, ou pode ser uma vez só. Para qualquer nomeação, nós pelo menos consultaremos. Quem está mencionado, nós consultaremos o procurador. Eu consultarei o que tem quanto a pessoa. Eu não quero que ele me diga. Eu só quero que ele me diga sim ou não, mais nada.